ti. Nossa, que sério, credo? Por que fica tão sério assim? Pisca o olho. Credo. Se mexa. Fale comigo. Ai, vai falar comigo. Dê uma miadinha. Ih, não tá querendo conversa. Ti. Ti, olha aqui, é isso, olha pra mamãe. Ah, feia. Feia. Feia, feia, feia. Feia. Ih, ficou séria de novo. Você tá com sono? Oh, dê bola pra mim, tô falando com você. Crendo. Acho que tá com sono. Ih, tá sim, ó, o zóio fechando. Ó, o zóio fechando. Ixi, é. Crendo. Não quer que papo é. Não! Pare, vamos conversar, você é minha amiga. Ah, será que eu vou ter que deixar você quietinha?